Os grandes heróis da Bíblia. Dois homens passam por uma prova da sua fé em Deus. Primeiro, um homem fala abertamente dos abusos contra o povo e se torna vítima de uma conspiração para destruí-lo. A história de um hebreu e de um rei cuja vaidade ameaça a vida do fiel amigo. Um homem de coragem enfrenta a pior das mortes numa suprema prova de fé em Daniel na Cova dos Leões. Estrelando David Byrne como Daniel, Cherry Jackson como Joanna, Nehemiah Persoff como Balimir, Dean Stockwell como Isar e Robert Vaughn como Dario. Depois que os reis babilônicos destruíram a cidade de Jerusalém, os hebreus foram feitos cativos e levados para a Pérsia, onde trabalhavam como escravos para os captores persas. Deveriam construir a cidade cujo projeto já havia custado a vida de muitos do seu povo. Vamos! Continue andando! Vamos! Vamos! Apesar de escravos, os hebreus conservavam sua fé e sua esperança em Daniel, um hebreu abençoado com a sabedoria divina. Daniel foi eleito ministro e protegido pelo rei Dario e era respeitado pelos ministros e príncipes do rei. Segura aí, eu volto já. Boatos de corrupção e atos de crueldade haviam chegado aos ouvidos de Daniel. Apesar da objeção dos ministros, veio ele mesmo investigar a situação. Então, Excelência, de homens famintos, algum feitor cruel, alguma prova de material inferior? Boatos, calúnias maldosas, como pode ver, Vossa Excelência, levadas ao palácio por conspiradores maliciosos e cúmplices. Ambição. É uma força estranha nos... Pode ser boa ou muito destrutiva. Leões reais de Sua Majestade. Eles foram mudados para o novo covil. Gostaria de vê-los, Excelência. Mais tarde, Príncipe Dunant. Primeiro eu gostaria de atravessar essa cidade do aprendizado que estão construindo. Talvez eu aprenda alguma coisa. Acompanhamos o senhor, Excelência. Eu vou sozinho. Eu prefiro. Melhor levar um guarda, Excelência. Esses hebreus podem ser traiçoeiros e maldosos. Nunca se sabe quando mudarão. Esquecem de que também sou hebreu, senhores príncipes. Mestre Baru, os ministros do rei chegaram numa linda carruagem do príncipe Malimir. O primeiro-ministro Daniel está com eles? Sim, senhor. É um bom menino. É um brinquedinho bem caro que comprou, senhor. Todos nós ficamos ricos com esse projeto, Príncipe Sar. Mas vou lhe dizer, trocaria tudo isso para me livrar desses nós que sinto na barriga no momento. Se Daniel descobrir o que fizemos, o rei cortará nossas cabeças. Devia tê-lo incluído no esquema, Sar. Devia tê-lo subornado também. Você é um louco, Duman. Daniel não pode ser comprado ou subornado. Por isso o rei Dario confia nele. E é exatamente por isso que ele é o primeiro-ministro acima de nós, os verdadeiros príncipes do Império. Pois então é melhor este seu plano funcionar, Isar. Pois se não destruirmos Daniel, ele certamente nos destruirá. Daniel tem uma fraqueza. O Deus hebreu para quem ora. E o nosso nobre rei Dario também tem uma. Sua vaidade. E se fizermos bem nossos papéis, não precisaremos nos preocupar mais com Daniel. Esperamos que os leões do rei, colocados sob sua guarda, saibam igualmente a parte deles. Eles sabem muito bem, nobre príncipe. Principalmente quando são mantidos famintos como estão agora. Água. Água. Vamos! Água. Depressa com isso aí. Água.
água! Alguém traga água! Joana, o que está fazendo com os aguadeiros? Por que não está no seu posto com as mulheres ensinando as crianças? Que resposta posso dar ao grande primeiro-ministro dos Medos e Persas? Não fique zangada comigo por eu servir a Deus e ao povo num cargo para o qual fui abençoado. Antes de tudo, eu sou o hebreu. Quantas crianças hebraicas famintas viu na corte do rei Dario? Não tenho resposta para você hoje. Preciso orar a Deus. Ah, claro. É sabido por todos que Daniel ora 3 vezes por dia. Para quê, Daniel? Peço sempre pela libertação do nosso povo um dia. E geralmente por coisas simples, como a compreensão do meu próprio povo. Tragam água! Com licença, poderoso Daniel. Eu preciso levar água para os nossos homens sedentos antes que os mestres tirem isso também. Baruch? Está bem? Pela primeira vez em 6 meses, venho ter com meu povo e só encontro hostilidade. E a ira que vejo em seus olhos, por quê? Estou diante do primeiro-ministro dos Medos e dos Persas ou diante de Daniel? Se nada receias diante de Deus, muito menos diante de mim. Esta cidade que nos mandou construir, um lugar de aprendizado e conforto para o povo, está nos destruindo. Mas o Tesouro Real gastou somas fabulosas para que o povo fosse bem alimentado, bem pago pelo seu trabalho. Os ministros enriqueceram. Nunca fomos pagos, a não ser com açoites e chicotadas. As vigas que nos fazem construir são tão podres que se esfarelam. Pagamos pelos melhores granitos da pedreira do Monte Issus. É arenito puro, Daniel. Cheio de rachaduras e falhas. Perdemos muitos homens quando as estruturas caem. Os que reclamam e se recusam a trabalhar são mortos. São acusações terríveis, Baruch. Você tem provas? Veja você mesmo. Está bem. Mostre-me tudo. Cuidado. Se afastem. Os animais não comem há 3 dias, como ordenou o príncipe Issar. Lindos. Tão ferozes. Tão decididos, hein? É, mas morte pelos leões é por alta traição. O rei ama Daniel. Como podemos ter certeza que daria tal sentença? Dario não terá escolha, uma vez transformada essa proclamação em lei. Concordo. Daniel deve ser eliminado rápido. Mas é um esquema ousado, perigoso, muito perigoso para nós. Sim, é a antiga lei de julgamento igual. São os loucos os dois. Preferem que Daniel revele ao rei nossas transações. Cortaria nossas cabeças. Que homem sobreviveria 12 horas, não fosse com esses animais ferozes, hein? Assim está ótimo. Desatrele os cavalos e tirem daí. O que estão fazendo com minha carruagem? Qual o significado disto, Excelência? O que está sendo feito com minha carruagem tão cara? Acho que temos um problema aqui de opinião dividida. Meu caro rei. Daniel, caro amigo. Como vai a construção da cidade do aprendizado? Afável majestade, esta é uma pergunta que eu não posso responder no momento. Daniel, eu pressinto algum problema. Vamos, amigo Daniel. Já compartilhamos muitos problemas. Uma opinião dividida, senhor.
Os pedreiros hebreus acreditam que o material fornecido não é de boa qualidade. Acreditam que aquelas colunas não aguentarão o peso do lajedo. Temem por suas vidas, senhor. Queira perdoar-me, gentil majestade. Mas sua excelência, Daniel, colocou minha carruagem nova e tão cara debaixo daquilo. Os olheiros de Malimir insistem que os pedreiros hebreus são negligentes e devem ser açoitados. Qual é a sua solução, Daniel? Aqueles pedreiros desejam arriscar sua vida, colocando o lajedo. Se o príncipe Malimir quiser arriscar sua preciosa carruagem embaixo. Isto é um perfeito absurdo. Creio que o primeiro-ministro foi longe demais. Não, não, não acho. Daniel é famoso por ser justo e honrado. Aquela pilastra está firme ou não? Claro que está, majestade. O povo hebreu prefere mais reclamar do que trabalhar. Neste caso, não há objeção à antiga lei persa de prova igual. Ambos os lados podem perder algo muito precioso. Muito, muito interessante. Mas minha carruagem nova vale mais do que a vida de 12 hebreus. Faça o teste. O que significa isso, Daniel? Eu ainda não tenho certeza, mas eu vou descobrir. Quando tiver todos os fatos, levarei o senhor para julgamento. É muita infelicidade, majestade, muita infelicidade. Apenas um contratempo temporário e peço que não interfira na pequena celebração que havíamos planejado. Celebração, senhor Issar? Que celebração? Os ministros e os governadores das províncias desejam lhe fazer um presente. Deveria ser uma surpresa. Surpresa? Eu adoro surpresas. Muito bem. Vamos nos reunir no meu pavilhão. Daniel? Eu peço permissão à Vossa Majestade para continuar a minha inspeção. Eu gostaria de ir ao acampamento hebreu. Eu estou desapontado, Daniel. Vossa Majestade sabe que Daniel é o seu servo mais devotado. O que Daniel sente que deve fazer deve ser de grande importância, estou certo. Tenho minha permissão, Daniel. Venham, senhores. Estou ansioso por esta surpresa. É com todo o nosso respeito e amor pelo nosso poderoso rei Dario que neste aniversário do seu reino queremos honrá-lo com esta grande lei. É muito lisonjeiro, príncipe Issar, e muito divertido. Imploramos, majestade, que nos conceda esta honra em seu nome. Acrescente, poderoso rei, esta petição à última das grandes leis, e o mundo saberá como nós, seus príncipes e ministros, o honramos acima de todos os reis para sempre. Queira ler novamente, Issar. A partir desse momento e por 30 dias, nenhum homem, mulher ou criança poderá rogar a nenhum deus ou rei, senão Dario, por 30 dias, sob pena de alta traição.
será a 10ª lei do Império e não poderá ser revogada. Nós, príncipes e governadores do Império, pedimos que assim seja. Que seja fixada nos postos de todas as cidades e vilas do Império para que o mundo conheça a grandeza de Dario, rei dos Medos e Persas. Sem dúvida. Sem dúvida. Tal honra jamais foi conferida a um rei por seus nobres. Essa lei me tornaria um deus. Será por apenas 30 dias, majestade. Suplicamos que transforme nossa dedicada petição em lei. O que Daniel pensa desta honra que colocariam sobre a minha cabeça? Daniel é o verdadeiro motivo da petição ser apresentada. Sem Daniel, nunca teríamos pensado nisso. Sabe que não há honraria que Daniel lhe negasse, majestade. O amor dele não conhece limites. Daniel não concordaria com que não fosse justo nem bom. Então esta lei, concordam com ela? Com o coração e com a alma? Então que seja. Divina Majestade, tenho sua permissão para levar essa grande lei aos escribas, para que seja conhecida imediatamente. Triunfamos, meus amigos. Esta tarde, quando Daniel se ajoelhar à sua janela, olhando em direção a Jerusalém e invocando seu Deus, estará assinando sua sentença de morte. Está tudo pronto? As testemunhas. Aonde estão os seus soldados, Vladimir? Estão se escondendo à espera do meu sinal. 20 pares de olhos verão Daniel ler a proclamação que afixei à sua porta e 20 pares de ouvidos ouvirão violar a lei. Gostaria que essa história terminasse. Pode dar errado. O que pode dar errado, príncipe? 3 vezes por dia, Daniel se ajoelha à sua janela e ora a seu Deus. Mas suponhamos que leia a nova lei e resolva obedecer sem orar. Sabemos todos muito bem que Daniel nunca colocaria a lei do homem acima da lei de seu Deus hebreu. É verdade, sem dúvida. Não é interessante que este mesmo Deus que Daniel tanto ama será a causa de sua morte? Aí vem ele. Não devemos ser vistos juntos. O quê? Oh, sim, sim, obrigado. Oh. Muito bem, ele já entrou na casa. Duman, coloque suas testemunhas em posição. Vladimir, venha ver como a velha raposa caiu na armadilha.
Rápido agora, Marimir. Procure seus soldados e quando nos ouvir gritar, traga-os imediatamente. Ó Senhor, ouvi. Ó Senhor, perdoai. Ó Senhor, atendei e atuai. Eu vos suplico, Senhor, que sois a fonte de justiça e um manancial de misericórdia e perdão. Ouvi agora as preces de seus filhos. Abrandai, ó Senhor, a carga de nossos dias. Tornai-nos fortes para que possamos aceitar a penitência de nossos pecados. Mas dai-nos esperanças, ó Senhor, para que um dia o jugo do cativeiro seja tirado de nossos ombros. Conservai... Agora, do que se trata? Traição, senhor primeiro-ministro. Sim, e é você que me fala de traição, Duna. Foi você que cometeu traição, Daniel. Foi você que violou a nova lei. Quero ordem. Abram caminho em nome do ministro do rei. Afastem-se todos. Excelência, o que houve? Esta boa gente está irada, nobre príncipe. Viram e ouviram Daniel cometer traição, violando a nova lei real. Mas deve haver algum engano. O honrado ministro nunca violaria uma lei solene. A não ser, claro, que não soubesse. Sim, eu sabia disso. Alguém se esmerou muito para que eu visse. Ainda bem que os soldados do rei estavam perto para manter a paz. Ou executar uma prisão. Não oferecerei resistência. Meus honrados cidadãos, sigam a distância até ao palácio. Seus depoimentos talvez sejam necessários. Então, honrado rei, todas as testemunhas foram ouvidas e todos os depoimentos foram anotados. Ficou provado. E Daniel abertamente admitiu com suas próprias palavras que orou e apelou para o Deus hebreu. Em desacato aberto e violação malévola da lei sagrada. Que lei sagrada? Uma petição idiota que me obrigaram a assinar. Mas vossa gloriosa majestade transformou a petição em lei solene, sendo assim sagrada. Pois então eu desfaço. Lei idiota. Nem mesmo o rei pode retirar uma lei solene, senhor. Todos sabem disso. Como o meu hábito de orar 3 vezes por dia é igualmente conhecido. Daniel admite que orou para outro deus. É traição. Alta traição e para o crime, o castigo adequado, grande. Induziram-me a transformar em lei solene, mas não usarão para destruir o meu leal amigo. E o homem mais honesto deste reino. Não estamos todos presos às mesmas leis, gloriosa majestade. As mesmas que o fazem e o preservam como rei? As mesmas que fornecem justiça de julgamento igual? Eu não entregarei Daniel à cova dos leões. Nem por 12 horas. Nem por uma. Mil perdões, majestade. Mas Daniel é culpado de alta traição diante da lei. Envie aos leões este orgulhoso e obstinado hebreu. E se após uma noite de 12 horas Daniel ainda viver entre os leões, nós, seus 3 leais ministros, ocuparemos o lugar dele na cova dos leões. Não tem escolha, senhor. Está sendo vítima da lei tanto quanto eu sou.
Eu que faria tudo na vida para preservá-lo. Acabei por destruí-lo com a minha vaidade. Estou angustiada, Baruch. Não posso acreditar no que está acontecendo. Está acontecendo. Tinham que destruir o nosso Daniel. Era bom demais. Então minha alma está maculada pelo desprezo que lhe dei. Pensei que servia apenas a ele e seus mestres persas. O que posso fazer, Baruch? Reze por Daniel, João. E reze por nós. Sem ele, estamos sós. Um deserto de sofrimento. Hissar! Príncipe Hissar! Aqui, depressa! Os hebreus cativos se aproximam para nos atacar, talvez. Não seja idiota. Estão vindo para orar por Daniel. Não se preocupe. Tenha calma. A maioria desses idiotas continua ardentemente fiel a Daniel. Esperemos que este lauto banquete que estamos preparando conquiste a todos eles. Lauto, você disse. Lauto como? Quanto vai nos custar esse banquete? Meu gordo príncipezinho, às vezes não sei o que é maior, sua covardia ou sua ganância. Honrados sátrapas, homens que tão bem serviram nosso nobre rei Dario, eu proclamo a minha inocência. Apenas servi a meu Deus e a meu rei com todas as forças. Cuidado com as leis maldosas como as que me condenaram. E suspeitem dos homens que as elaboram. Meus irmãos hebreus, rezem por mim. Lembrem-se de mim com bondade. Se puderem. E se não puderem, perdoem-me. Diga-me que este Deus vivo a quem serviu com tanta fé irá salvá-lo dos horrores lá dentro. Diga-me. Se for da vontade dele, sim, senhor. Mas se eu for destruído pelos leões, também irá servir. Adeus, meu rei. Adeus, meu irmão. Thank you.
Deus de meus pais, em vossas mãos coloco minha vida e minha alma. Esses animais, como eu, Daniel, cada um à sua maneira servimos vosso santo nome. Majestade, temos 2 barris de vinho lídio, assados e música. Acompanhe-nos, honre-nos. Eu espero que seu vinho e sua música lhe tragam amigos esta noite, Sar. Pois precisará, sem dúvida. Contra o inimigo mortal que fez de mim. Tire isso daqui. Eu disse que não comeria nem beberia hoje. Tira! Eu me lembrarei desta zombaria. Ó Deus de Daniel. Ajuda-me a suportar as longas horas desta noite. Nada está dando certo. Apesar de toda a despesa, não ganhamos um único amigo. Há horas que os leões não dão um rugido. De pé, príncipezinho. O dia está amanhecendo e a noite termina. Daniel, as 12 horas da noite se passaram. E a provação terminou. Fostes firme e fiel no seu amor a Deus. Por isso fostes salvo. As bocas dos leões foram fechadas. Assim, através da tua fé, todos saberão que o Senhor é Deus e a libertação está no amor a Ele.
Daniel, meu amigo. O seu Deus livrou você dos leões. Daniel? Você está vivo? Benevolente Majestade. Eu estou vivo. Estou inocente diante do Senhor e do meu Deus. Eu estou vivo. Daniel está vivo. Vivo. Daniel foi salvo dos leões. O Senhor Deus enviou um anjo e os ferozes leões se transformaram em cordeiros. Majestade, pia. Daniel, tenha piedade. Peça por nós, por favor. Cometemos um terrível engano. Silêncio. Daniel não pode fazer nada e eu não posso fazer nada. Com suas próprias palavras, vocês se condenaram. Meu rei. Me obrigaria a violar a lei por eles? Se não pude fazer isso por você? Leve-os daqui. Não, por favor. Salve-nos, por favor. Daniel, salve-nos, por favor. Salve-nos! Eu vi as maravilhas do seu rei, Daniel. Enquanto eu governar ou tiver um sopro de vida, proclamarei seu santo nome em todos os meus domínios e além deles. Então meu coração se enche de alegria. Grande rei que tem sido e agora ainda maior. Daniel teve desafiado a sua fé em Deus e o rei Dario, por vaidade, pôs em perigo sua vida. Mas como Daniel saiu vitorioso da prova, juntos espalharam a palavra de Deus por todo o reino.